lance anunciar agora que a sede da próxima Jornada Mundial da Juventude será Rio de Janeiro. Jovens que não tenham medo de ser santos. Eis o tempo de se levantarem na humanidade, jovens que trazem no peito a cruz e no coração a alegria de anunciar Jesus ressuscitado. É este o momento onde a fé e o amor triunfam sobre a dúvida e o ódio. Chegou o tempo de colher o que se plantou. A hora é agora. É o tempo da unidade, onde seremos um só rebanho e um só pastor. É tempo de habitarmos inteiramente no Sagrado Coração de Jesus, que nos convida a viver a onda do amor. Jornada Petrolina Pernambuco, de 14 a 20 de julho. Dia 14, abertura com a celebração eucarística e show com a irmã Kelly Patrícia. Dia 16, show com o Ministério Adoração e Vida. Dia 18, show com a dupla DDD. Dia 19, show com Danilo Max. Dia 20, Romaria em Santa Cruz da Venerada. E ainda, Festival Cultural da Juventude, exposições, catequeses, Santo Terço, Feira Vocacional, Cine Jovem, Ação Social. Venham, participem! Local, Arena da Juventude, Praça do Malã. Vamos juntos na onda do amor! Sua missão.